tombar, vai bater. O carro não anda, tá tudo escorregando. Olha, eu vou furar a fila aqui no meio, cara. Os carros estão tudo escorregando. Pô. Oi, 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 tá indo de lado o carro. Olha o da frente ali também. Os caras empurraram agora há pouco, cara. Desceram do carro e empurraram porque o carro não tá subindo aqui essa ladeira. Sai da frente! Vixe Maria, você não chega em casa, cara. Oi, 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 oi. Oi, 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 tudo escorregando. Olha, puta madre. Caminhão derrapando. Puta merda, cara. Olha, o caminhão não consegue subir, cara. Olha como tá escorregando o pneu. Olha o barulho. Olha. Tá saindo fumaça do pneu, ó. Olha, olha como está escorregando. Nossa, tá cheirando borracha aqui em cima, cara. Valeu, o carro não sobe, cara. Eita. As árvores caíram tudo, cara. Nossa.